muito importante todos os pontos importantes para saber se eu vou para reversão ou fertilização in vitro um ter menos de 36 anos 35 34 ou menos isto me dá alta chance de gravidez segundo fazer uma esterossalpingografia e ver que temos os cotos proximais das trompas isto viabiliza ou não terceiro Espermograma de teu marido, se o espermograma está com alterações graves, não adianta fazer reversão que nós não vamos conseguir, isto um especialista pode te dizer. Quarto, antecedentes de doenças na pelve, como Apendicite complicada, infecção pélvica que precisa de tratamento, talvez vamos ter aderências, cirurgias pélvicas ou do útero, como endometriose, cistos, isto também produz muitas aderências, diminui a taxa de gravidez, e. Endometriose, que é uma das mais comuns, sobretudo se você estava com laqueadura, você continuou ovulando, isto faz com que há, exista possibilidade de endometriose, o que vai diminuir a taxa de gravidez. E por último, reserva ovariana hormônio antimulheriano, ele vai me dizer, se eu tenho uma reserva ovariana normal, ok, acima do normal, ótimo, abaixo do normal, cuidado, talvez não valha a pena a gente perder tempo tentando em casa, e sim, vamos diretamente a um tratamento que aproveite minha idade, minha reserva ovariana, porque é pouca, e aí a gente consegue uma gravidez com maiores chances e talvez mais filhos para o futuro, se esse for o caso.